Minutos de Esperança, com o pastor Elias Brenha. Olá, tudo bem? O texto de hoje está no Evangelho de Marcos, capítulo 4, verso 39. E ele, despertando, repreendeu o vento e disse ao mar: acalma-te, emudece. O vento se aquietou e fez-se grande bonança. Que momento foi esse? A história nos diz que Jesus e seus discípulos estavam atravessando o mar da Galileia quando repentinamente começou a soprar um forte vento e as ondas começaram a se levantar sobre o barco. O relato bíblico diz que enquanto os discípulos tentavam se defender contra o iminente naufrágio, Jesus dormia tranquilamente. E ao ser despertado, Jesus repreende o vento e a tempestade dizendo: acalma-te, emudece. Então o vento e a tempestade se acalmaram e a Bíblia diz que fez-se grande bonança. O que podemos aprender com essa história? Primeiro, mesmo que Jesus esteja em nossa embarcação, sempre existe uma possibilidade da tempestade acontecer. Enquanto vivemos neste mundo, algumas vezes o mar estará calmo, outras vezes o mar estará agitado. O próprio Jesus nos preveniu de que neste mundo teríamos aflições, mas que deveríamos ter bom ânimo, porque assim como as tempestades chegam, elas também passam. E felizes são aqueles que, ao lado de Jesus, resistem às pequenas e grandes tempestades da vida. Segundo, se Jesus está em nossa embarcação, quando a tempestade acontece, não precisamos perder o controle. À semelhança dos discípulos, quando a tempestade muitas vezes chega, podemos perder o controle da situação, correndo o risco de perder o nosso casamento, a nossa família, o nosso trabalho, e assim o barco da nossa vida ficar à deriva. Então o que precisamos fazer? Precisamos reconhecer a nossa impossibilidade de agir. Precisamos confiar na direção de Deus e deixar Ele agir. Terceiro, é na tempestade que podemos conhecer melhor quem é Deus. Quando Jesus acalmou a tempestade, os discípulos reconheceram o tamanho do poder do Mestre ao dizerem: quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem? Amigo, é na tempestade que podemos conhecer melhor quem é Deus. Precisamos confiar inteiramente no Senhor e deixar que Ele nos conduza em nossas aflições e dificuldades. Só assim nós vamos vivenciar a força e o poder de Deus, mesmo em meio à maior tempestade da nossa vida. Então nunca se esqueça, mesmo que Jesus esteja em nossa embarcação, sempre existe uma possibilidade da tempestade acontecer. Segundo, se Jesus está em nossa embarcação, quando a tempestade acontece, não precisamos perder o controle. E terceiro, é na tempestade que podemos conhecer muito melhor quem é Deus. Compartilhe este vídeo nas suas redes sociais. Compartilhe esperança.